Boa noite a todos. Havendo quórum regimental, invocando a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão solene. Passo a palavra à mestre de cerimônias. Senhoras e senhores, boa noite. É com prazer que a Câmara de Vereadores de Lages os recebe na noite de hoje sobre a presidência do vereador Márcio Machado para a sessão solene que concede medalha Mérito Bandeirante Correia Pinto ao comandante do 1º Batalhão Ferroviário, Coronel Otávio Fontoura Souto Maior. A homenagem foi aprovada pelo projeto de decreto legislativo 014 de 2013, de autoria do vereador Márcio Machado. Convidamos, neste momento, para compor a mesa oficial, Coronel Paulo Della Justina, secretário de Segurança e Ordem Pública, neste ato, representando o senhor Antônio Arcanjo Duarte, prefeito municipal. Senhor João Alberto Duarte, secretário de Desenvolvimento Regional de Lages. Major da Polícia Militar, Fábio Ramos, neste ato representando o comandante, tenente-coronel Zinder Guedes Cardoso, da 2ª Região da Polícia Militar de Lages. Tenente-coronel João Valério Borges, comandante do 5º Batalhão de Bombeiros Militar. Comandante do 1º Batalhão Ferroviário de Lages, Coronel Otávio Fontoura Souto Maior. Convidamos a todos para acompanharmos a execução do Hino Nacional Brasileiro, em posição de respeito. Thank you.
Acusamos a correspondência recebida da Secretária de Estado de Desenvolvimento Regional de São Joaquim, senhora Solange Maria Escorteganha Pagani, que agradece o convite, mas que, por compromissos agendados anteriormente, não pôde comparecer. A correspondência será entregue em mãos ao homenageado. Neste momento, convido a todos para acompanharmos a um audiovisual. Otávio Fontoura Souto Maior é coronel da Arma de Engenharia do Exército Brasileiro, comandante do 1º Batalhão Ferroviário de Lages, formado pela Academia Militar das Agulhas Negras em Resende, no Rio de Janeiro. Souto Maior nasceu no Rio de Janeiro, é casado e possui 2 filhos. O meu interesse pela profissão militar vem de meu pai, que é coronel da reserva, já reformado inclusive, de cavalaria, então, na verdade, eu sempre o acompanhei, né? E veio do interesse de conhecer mais um pouco, porque eu já admirava bastante a profissão, né? E então resolvi ingressar na Academia Militar das Agulhas Negras. Isso se deu no ano de 1985. Né? Depois, ao me formar, eu trabalhei como aspirante, segundo-tenente em São Gabriel, Rio Grande do Sul. Dali segui para a Escola de Educação Física do Exército, no Rio de Janeiro. Fiz 1 ano de curso. Depois trabalhei no 2º Batalhão Ferroviário em Araguari, que hoje voltou também a ser 2º Ferroviário, né, nesse período. Dali servi no Colégio Militar de Brasília, né, como comandante de companhia de aluno, por 2 anos. Estive em Angola, na minha missão de paz em Angola. Tive a oportunidade depois de comandar uma companhia de comando em Manaus, no 2º grupamento de engenharia. Na sequência, fui fazer o curso de Estado-Maior no Rio de Janeiro. Dali do Estado-Maior, eu fui para Brasília, servi na 11ª Região Militar, onde pude exercer a função de chefe da seção de serviço militar. E nesse momento eu fui chamado para ir para o Haiti, também outra missão de paz muito interessante. E voltando, fui para o gabinete do comandante do Exército, onde eu fui trabalhar como assessor parlamentar. O nosso gabinete tem uma estrutura no Congresso Nacional, em que nós atuamos junto aos parlamentares, trabalhando com proposições de interesse da força. Né? E nesse momento, logo em seguida, eu fui para Washington para trabalhar na Comissão do Exército Brasileiro, na parte de aquisição de material de emprego militar. Né? E tive a felicidade, né, e a honra de ter sido nomeado para o comando do 10º Batalhão de Engenharia de Construção, que no dia 29 de julho passou a ser denominado 1º Batalhão Ferroviário. O coronel Souto Maior deu continuidade aos trabalhos do batalhão, como a construção da rodovia SC-114 Caminhos da Neve, importante corredor turístico e agrícola da Serra Catarinense. O apoio e os relevantes serviços prestados à comunidade frente ao batalhão que comanda têm sido reconhecidos. O batalhão é uma referência no município de Lages, é um símbolo de exemplo, de credibilidade, e todo o comando que se instala em Lages
acaba incorporando essa missão e se tornando um lajano. Hoje o Coronel Souto Maior se adaptou muito rapidamente, foi fundamental nos momentos que o município mais precisou, que foi na catástrofe do granizo, ele estava junto conosco, sendo aquela mão amiga daquela missão do Exército. Então pode ter certeza que é uma homenagem digna de todo o trabalho que o Coronel Souto vem fazendo à frente do batalhão aqui em Lages. Eu quero dar os parabéns à Câmara de Vereadores por essa iniciativa. O comandante Souto Maior, ele é uma pessoa muito especial, é um ser humano extraordinário, um grande comandante. As ações que foram de responsabilidade deles andaram muito bem, com um resultado muito bom. E isso fez com que ele desse uma grande contribuição à nossa região. Além do seu exemplo, né, de trabalho. Então eu sou um admirador dele e fico muito honrado de ter essa oportunidade de poder transmitir essa mensagem de reconhecimento. E valorizar e reconhecer o seu trabalho. Parabéns aí, Coronel. O senhor é um exemplo para nós. Extremamente significativo, uma unidade do nosso Exército, sediada há 44 anos numa cidade tão importante como Lages, ser homenageada, né, dessa forma. E esse batalhão, ele tem um acervo enorme, vem desde o século XIX, e para mim, como comandante militar do Sul, é um orgulho muito grande ter toda essa tropa sob meu comando. Então, assim, eu agradeço essa homenagem que a municipalidade está prestando ao 1º Batalhão Ferroviário e tenho certeza que ele ainda prestará muitos e muitos serviços a todos vocês. O Exército, quando escolhe seus comandantes, deixa nas suas costas uma grande responsabilidade, mas confia na escolha e ele é uma prova disso. Nesse momento em que nós estamos buscando o retorno à ferrovia, no momento em que nós estamos valorizando o batalhão, ele é uma das peças importantes desse jogo. E nós depositamos nele toda a confiança, agradecemos em nome do Exército Brasileiro por tudo que ele tem feito e desejamos a ele muita sorte e felicidade, mas não esquecendo de colocar a cidade de Lages como grande responsável por isso tudo. Em reconhecimento ao seu honroso trabalho, a Câmara de Vereadores de Lages concede a Souto Maior a mais importante honraria do Legislativo lagiano, o título de honra ao mérito Bandeirante Correia Pinto. Agradeço ao vereador Márcio Machado essa propositura. Não me julgo merecedor, eu como pessoa, né, como comandante. E, porque esse mérito é do nosso batalhão, esse mérito é da nossa unidade, todos estiveram envolvidos. Percebemos uma preocupação muito grande de toda a unidade em querer ajudar a sociedade. Então isso foi muito bonito, foi muito interessante e nos dá um orgulho muito grande. Então eu recebo, mas eu recebo em nome do meu batalhão, em nome de todas essas pessoas que labutam comigo aqui. Então uma homenagem para mim, não é para mim, é para o batalhão. Neste momento, convidamos o vereador Márcio Machado, proponente da homenagem, para fazer uso da palavra em nome da casa. Com a devida vênia, convido o vereador Adilson Rosa para que ocupe a presidência enquanto faço uso da palavra. Obrigado. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente em exercício, Adilson Rosa. Em seu nome e em nome do aspirante a oficial Jonathan Machado, do tenente Donizete, da matriarca da minha família, Solange Cantarelli, da Adriana Souto Maior, esposa do comandante, cumprimento a todos os familiares, amigos, militares, autoridades e toda a comunidade. E de forma muito especial, cumprimento comandante Otávio Foutora Souto Maior. E com primazia, agradeço a Deus a honra de estar aqui, concedendo-lhe essa honraria. Otávio, do latim Otavius, nome do primeiro e um dos mais importantes imperadores de Roma, conhecido inicialmente como Caio Otávio, depois como Júlio César,
E ao lembrar das grandes conquistas de Caio e Otávio, lembrei de estratégia, palavra com origem do termo grego estratégia, do latim estratégia e do espanhol estratégia, que significa plano, método, manobras ou estratagemas usados para alcançar um objetivo ou resultado específico. Sun Tzu, na arte da guerra, nos ensina: estratégia sem tática é um caminho mais lento para a vitória. Tática sem estratégia é o ruído antes da derrota. E a Vossa Senhoria conseguiu refinar e conciliar estratégia e tática ao comandar o vosso batalhão em prol de uma guerra para o nosso povo, contra o caos desencadeado pela chuva de granizo, que destruiu inúmeras casas, comércios, indústrias e desabrigou inúmeras vítimas. Lapidaste e colocaste em prática os critérios estratégicos do conceito de líder, de Sun Tzu: inteligência, honradez, humanidade, valor e severidade. E sedento por conhecimento, em prol dessa pátria amada, fostes apropriar-se da ciência como instrumento de aperfeiçoamento do seu dom que está em seu DNA, de liderar e de comandar. E como fonte de água límpida, fizeste inúmeros cursos, como de ciências bélicas na Academia Militar Agulhas Negras e o curso de comando e Estado-Maior do Exército. Essa comenda, simbolizada pela medalha Bandeirante Correia Pinto, é a maior honraria concedida por essa casa. Hoje, a Vossa Senhoria faz parte de um seleto grupo de homens e de mulheres. Bandeirante Correia Pinto, homem desbravador, de muita coragem, fundador da nossa cidade, batizada em 1766 como Nossa Senhora dos Prazeres dos Campos das Lajes. Um desbravador a exemplo de Vossa Senhoria. Comandante Souto Maior, levaste essa luz que brilha como as estrelas da noite e forte como o sol em dias de 40 graus no Rio de Janeiro, terra em que nasceste. Servindo o povo brasileiro e o exército em pontos estratégicos de nosso país, como no Rio Grande do Sul, em Manaus, Minas Gerais, em Brasília e agora em Lages. Também além fronteiras e além mar, como nos Estados Unidos, no Haiti e Angola na África, servindo de exemplo e ponto de referência a muitos admiradores de Vossa Senhoria. Comandante do 1º Batalhão Ferroviário, Otávio Fontoura Souto Maior, homem de grande valor, de bravura e de bom nome, somos eternamente gratos pelo que realizaste na hora de maior dor e de sofrimento nosso povo se fizesse presente. Parabéns à Vossa Senhoria e ao Exército Brasileiro. Desejo vida longa, saúde e em plenitude. Hoje e sempre, lhe aplaudiremos de pé. Parabéns. Convidamos o comandante do 1º Batalhão Ferroviário de Lages, Coronel Otávio Fontoura Souto Maior, para receber a medalha Mérito Bandeirante Correia Pinto e também o diploma.
Por favor, chamamos a esposa do comandante e seu filho para que possamos registrar este momento. Convidamos neste momento o senhor João Alberto Duarte, secretário de Desenvolvimento Regional de Lages, para fazer o uso da palavra. Gostaria de saudar o presidente em exercício, Márcio Machado, proponente da homenagem ao coronel Souto Maior, de dizer, Márcio, colega vereador, de que realmente uma justa homenagem. Eu estava há pouco conversando com o coronel Souto ali na sala e disse, coronel, realmente uma justa homenagem para o senhor. Diz, olha, João, eu gostaria que todo o batalhão estivesse sentado aqui, mas essa homenagem é para todos vocês que fazem o dia a dia acontecer. Parabéns, coronel Souto Maior. Gostaria de fazer uma saudação Coronel Della Justina, ao nosso comandante do bombeiro, né, o Borges Colorado, né, ao representante da polícia militar, o Major Fabiano, né, que nesse ato representa o coronel Leibniz, né, e toda a sua equipe que está presente aqui também. Fazer uma saudação aos colegas vereadores que estão presentes nessa sessão, a todas as senhoras e senhores que vieram prestigiar o coronel Souto Maior. Não poderia, coronel, aqui de prestar uma pequena homenagem, rapidamente, quando me pedir se eu queria fazer uso da palavra, não tenho nenhuma dúvida, né, coronel, que gostaria, e pela admiração e pelo carinho que nós temos pelo senhor, pelo seu trabalho. Fazer uma saudação também à esposa Adriana, né, e seu filho, que estão presentes aqui nesse dia importante, esta homenagem importante. Perguntei, né, coronel, como eu falei ali, o que muda, coronel, com o 1º Batalhão Ferroviário? O coronel disse, João, não muda nada, só incorpora. Aliás, o 1º Batalhão Ferroviário nunca saiu de Lages, né? Nós temos um carinho, um reconhecimento muito grande, coronel, pelo Batalhão Ferroviário. Mudou para a BEC, mas felizmente tiveram essa grandeza de voltar ao antigo Batalhão Ferroviário. E nós, como falou o governador aqui, né, do reconhecimento pelo trabalho que vocês prestam na região, né? O senhor realmente é um lajano de coração, né? E infelizmente, no final do ano, nós vamos deixar de ter o coronel Souto Maior frente ao 1º Batalhão Ferroviário. Mas a vida é assim, né, coronel? São desafios, né? O senhor que sempre esteve em missão de paz, quer que seja onde for, no Haiti, nos Estados Unidos, em Angola e aqui no Brasil. Sua missão sempre é de paz, é uma missão de trabalho, de desafio. Por isso, coronel, receba esta simples homenagem aqui do seu amigo João Alberto, e também uma homenagem do governo do Estado, da Secretaria Regional e de todos os lajanos aqui presentes. O senhor realmente merece, coronel. Parabéns, Márcio, também por ter esse entendimento e esse reconhecimento e pelas suas palavras que aqui falou para o nosso coronel. Muito obrigado, um grande abraço a todos vocês. Parabéns, coronel. Convidamos neste momento para fazer uso da palavra o homenageado da noite, coronel Otávio Fontoura Souto Maior, comandante do 1º Batalhão Ferroviário de Lages.
Bom, minhas senhoras, meus senhores, autoridades aqui presentes, eu quero quebrar um pouco o nosso protocolo, mas primeiramente gostaria de agradecer a presença de minha amada esposa, de meu filho, Adriana, João Vitor, que estão aqui, tá? E dessa equipe maravilhosa que me acompanha durante esses 2 anos aí, o nosso batalhão. Eles são dignos dessa homenagem, tá? Então muito obrigado por terem vindo. Tá? É uma grande alegria vê-los aqui, os nossos amigos. Tá? Muito obrigado. Eu passo agora, me permitam, senhores, eu não estamos num auditório, sim numa assembleia, mas me permitam colocar o meu pijama de auditório, tá? Porque a nossa fala é grande, creio que 1h30 a gente termina aqui. Tá? Bom, inicialmente, eu quero saudar o excelentíssimo senhor vereador Márcio Machado, presidente em exercício da mesa e autor dessa proposição. Muito obrigado pelas belíssimas palavras, vereador Márcio Machado. Saúdo também o senhor João Alberto Duarte, secretário de Desenvolvimento Regional, o senhor Coronel Paulo Della Justina, representando o prefeito Tony Duarte, o nosso amigo Coronel Borges, comandante do 5º Batalhão de Bombeiro Militar, muito obrigado, o senhor Fábio, Major Fábio Ramos, representando aqui o Coronel Zinder, General Denivar, muito obrigado por ter vindo, uma honra ter o senhor aqui conosco. Também o aspirante oficial PM Maicon, representando aqui o Coronel Leibniz, muito obrigado. O senhor José Valtric, nosso amigo, sempre presente nas nossas atividades, muito obrigado. Eu quero também saudar a todos os vereadores que aqui se encontram, muito obrigado pela presença, tá? Pela participação e pela homenagem. Bom, então, inicialmente, vereador Márcio Machado, eu gostaria de agradecer tão importante homenagem que presta ao comandante do 1º Batalhão Ferroviário. Agradeço a Vossa Excelência pela proposição e aos demais membros desta Casa Legislativa pela aprovação de tão honrosa distinção e consideração a este comandante, por entender a relevância do prêmio ora otorgado. Quero, nesse momento, discorrer a respeito de alguns conceitos, para mim, de grande valia para a ocasião. Primeiramente, gostaria de destacar o conceito de organização militar. Segundo a definição encontrada em nossos próprios manuais militares, organização militar é a denominação genérica dada a um corpo de tropa, repartição, estabelecimento ou qualquer outra unidade administrativa ou tática do Exército. Trago outro conceito que merece consideração, qual seja a palavra unidade. Unidade tem origem no termo latim unitas e designa a qualidade do que é único. Tem como significado aquilo que é considerado de forma individual e não plural. Uma unidade militar é uma organização composta por militares que pertencem à mesma fração de um sistema militar. Pode ainda, num conceito mais amplo, dizer-se de algo que tem um sentimento ou pensamento único, única meta, único foco, uno em toda a sua natureza, o que o torna forte e indivisível. Se não vejamos outro importante conceito, o de patriotismo, origem do grego patriotes, é o sentimento de orgulho, amor e devoção à pátria e aos seus símbolos. É a razão do amor daqueles que querem servir ao seu país, sendo solidários com seus compatriotas. Desse sentimento de amor advém ações de dedicação, devoção, abnegação e sacrifício. Outro conceito importante que merece destaque nessa ocasião é a palavra solidariedade. Do latim, in solidum, é algo que une os destinos de 2 ou mais pessoas. É a adesão circunstancial a uma causa.
É uma ação generosa ou bem intencionada? Um comportamento. Ser solidário não é somente exercer o gesto de ajuda, mas também um comprometimento com aquele a quem se oferece a solidariedade. No sentimento mais básico, supõe-se que seja exercida sem discriminação de raça, credo, sexo, naturalidade ou afiliação política. A solidariedade pura reside em ajudar alguém sem pedir nada em troca. Trago aqui ainda à consideração de todos o conceito de apoio, qual seja, suporte ou base, aquilo que se utiliza para sustentar, para amparar ou para fixar alguém ou alguma coisa. Auxílio, ajuda oferecida a alguém. Extraído do dicionário Aurélio, apoio logístico, conjunto dos meios necessários a uma força militar para uma ação prolongada. Ajuda no que diz respeito a meios materiais para uma atividade, para uma ação ou para um evento. Desses cinco conceitos, os quais são contados nos dedos de uma mão, podemos discorrer a respeito do que tem sido, ao longo desses 44 anos, o trabalho do 1º Batalhão Ferroviário na cidade de Lages. Elenquei apenas cinco. Poderia ter mencionado tantos outros que tão bem traduziriam o que fez o nosso batalhão. Tendo aqui chegado no ano de 1971, desde aquele momento, o Ferrinho começou sua história de contribuições para com a cidade que tão bem o acolhia. Dali por diante, inúmeros serviços foram prestados, ligações rodoviárias e ferroviárias foram feitas, ajudando Lages a crescer e a se fortalecer. Dentre as obras importantes, pode ser citada, primeiramente, a própria ligação ferroviária de Vacaria a Lages, onde o batalhão teve grande participação. Destacam-se ainda as pontes e viadutos da BR-282, no trecho de Lages a Florianópolis, bem como a pavimentação da BR-282, no trecho de Lages a São José do Cerrito. Obras realizadas, mão de obra formada. Menciono aqui a importância do serviço militar para a capacitação de milhares de jovens que passaram pelo batalhão e tiveram a oportunidade de aprender um ofício, contribuindo assim com a indústria e comércio locais. Não se pode deixar de falar da atuação do batalhão em ações cívico-sociais, trabalhando junto às comunidades carentes, bem como no apoio às calamidades públicas, onde a mão amiga sempre se fez presente. Dentre tantas outras tarefas que, fazendo parte do Exército de Caxias, mais remontam ao patrono da arma de comunicações, o glorioso Marechal Cândido Mariano da Silva Rondon. Assim foi, meus senhores, a vida de nossa organização militar aqui em Lages, sempre voltada para o desenvolvimento, atuando junto a diversos segmentos da sociedade, para que o nosso Exército cumprisse com as suas missões constitucionais, e dentro das ações subsidiárias, contribuísse para o crescimento da região, sem olvidar-se jamais do bem-estar social, quando necessário. Voltando-me para a situação particular do dia 13 de outubro de 2014. Naquele dia, em um dado instante, o céu foi ficando escuro e muito carregado. Uma violenta tempestade estava se aproximando, mas ninguém poderia imaginar o que estava por vir. E depois, quais seriam as consequências da imensa chuva de granizo de graves proporções? A chuva iniciou por volta das 15 horas e 30 minutos, se bem me recordo. Naquele momento, pedras de gelo de volume considerável caíam sem escolher lugar, atingindo casas, carros e pessoas. Felizmente, não ocorreram óbitos por isso, mas os danos foram imensos. Telhados foram destruídos, deixando famílias desabrigadas e outros bens materiais ficaram bastante danificados. O prejuízo contabilizado foi da ordem de R$ 37 milhões. 80 mil pessoas foram diretamente afetadas. Cerca de 60% das coberturas das casas foram atingidas. O pronto-socorro municipal ficou sem condições de receber pacientes. Foi caracterizado, assim, o estado de emergência. Diante disso, o Poder Público Municipal solicitou o apoio do então 10º Batalhão de Engenharia de Construção. Sem hesitar, naquele instante, como sempre faz o Exército Brasileiro,
o Comando Militar do Sul deu autorização para que tudo aquilo que fosse necessário para apoiar a população deveria ser feito, sem que esforços fossem medidos. Daí, num sentimento enorme de solidariedade, nossos militares e civis, abrindo mão de suas próprias necessidades, passaram a atuar em prol da população. Era a nossa unidade em um sentimento uno e indivisível de que algo precisava ser feito, trabalhando para que todas as necessidades fossem plenamente atingidas. E isso, minhas senhoras e senhores, não foi esse comandante quem fez. Foram nossos militares e civis, com patriotismo aflorado, no entendimento claro de que a direção a seguir seria de ajuda à população. E como bem colocou o nosso herói, Manuel Luiz Osório, patrono da arma de cavalaria, em sua ordem do dia, proferida antes da Batalha de Tuiuti: soldados, é fácil a missão de comandar homens livres, basta mostrar-lhes o caminho do dever. Assim pareceu a este comandante. Foi uma missão fácil, visto que pude contar, e ainda conto, com valorosos soldados como comandados. Outro elemento facilitador para o apoio prestado foi o laço de integração entre o batalhão e o município. Todos com quem tive a oportunidade de conversar disseram que conhecem ou têm um amigo, um parente próximo ou distante, uma referência dentro de nossa unidade. Esse aspecto aumenta ainda mais os vínculos já existentes. Não se pode deixar de mencionar a excelente atuação dos órgãos de imprensa locais, grandes contribuintes para que a população estivesse o tempo todo informada e esclarecida. A eles devemos nossos agradecimentos pelos serviços de utilidade pública que prestaram. Voltando-me agora aos conceitos do início de minha fala, citei-os todos. E este foi o norte do trabalho de nosso batalhão em Lages, durante todos os anos em que aqui esteve e será por quanto tempo permanecer. Uma organização militar, atuando com unidade, servindo com patriotismo, possuindo em seus quadros pessoas com enorme sentimento de solidariedade, visando prestar o necessário apoio para o desenvolvimento de sua região, seu Estado e seu país. Sobre o prêmio que hoje recebo, a Comenda Bandeirante Correia Pinto, mais alta distinção de nosso município, é um gesto de nossa Câmara Municipal que criará para mim um laço muito mais forte de amizade com Lages, a cidade que tão bem me acolheu, assim como a minha família. Sem dúvida, sentiremos saudade e falta dos amigos que aqui deixaremos. Finalizando, minhas caras senhoras e senhores, quero aqui agradecer a homenagem, procurando dedicá-la integralmente aos 900 militares e civis que, diuturnamente, labutam em prol do progresso regional. Eles, sim, são merecedores do respeito e admiração de toda a comunidade lagiana. Para encerrar, senhores, eu conto com a paciência de todos. Quero apresentar aqui um breve filmete que retrata bem o que é a profissão militar. Para aqueles que não conhecem essa carta, ela é bem interessante. É uma carta de Dom Muniz Barreto. Dom Muniz Barreto era um crítico literário que viveu no século XIX. Ela é escrita ao rei de Portugal no século XIX, quando se encontrava ele, Dom Muniz Barreto, em missão em Goa, na Índia, que era uma possessão portuguesa à época. E a carta diz exatamente sobre o valor do soldado e de sua importância para a sociedade. Então, por gentileza, eu gostaria que mostrasse esse breve vídeo, que dura 3 minutos e meio. Senhor, umas casas existem no vosso reino, onde homens vivem em comum, comendo do mesmo alimento, dormindo em leitos iguais. De manhã, a um toque de cornetas se levantam para obedecer.
De noite, a outro toque de corneta se deitam obedecendo. Da vontade fizeram renúncia como da vida. Seu nome é sacrifício. Por ofício desprezam a morte e o sofrimento físico. Seus pecados, mesmo, são generosos, facilmente esplêndidos. A beleza de suas ações é tão grande que os poetas não se cansam de a celebrar. Quando eles passam juntos, fazendo barulho, os corações mais cansados sentem estremecer alguma coisa dentro de si. A gente conhece-os por militares. Corações mesquinhos lançam-lhes em rosto o pão que comem, como se os cobres do pré pudessem pagar a liberdade e a vida. Publicistas de vista curta acham-nos caros demais, como se alguma coisa houvesse mais cara que a servidão. Eles, porém, calados, continuam guardando a nação do estrangeiro e de si mesma. Pelo preço de sua sujeição, eles compram a liberdade para todos e a defendem da invasão estranha e do jugo das paixões. Se a força das coisas os impede agora de fazer em rigor tudo isto, algum dia o fizeram, algum dia o farão. E desde hoje é como se fizessem. Porque, por definição, o homem da guerra é nobre. E quando ele se põe em marcha, à sua esquerda vai a coragem e à sua direita a disciplina. Bom, meu caro vereador Márcio Machado, as autoridades que acompanharam essa sessão solene, os meus sinceros agradecimentos pelo que fizeram, mas, como eu falei, dedico integralmente ao nosso batalhão, recebo com muita, muita honra essa distinção, sabendo a importância disso para a nossa Assembleia Legislativa, para o município de Lages, como eu falei, vai me ligar eternamente ao município por essas cordas aqui que ostentam, que seguram a nossa medalha. Eu quero, neste momento, pedir a todos os militares e civis do batalhão que fiquem de pé. E eu quero pedir a todos uma efusiva salva de palmas a todos eles, merecedores dessa homenagem. Encerrando, muito obrigado a todos, uma boa noite, um bom descanso a todos. Obrigado, comandante. Quero aqui agradecer a cada autoridade que está presente, militar, civil. Minha alma está em júbilo hoje por fazer e estar presente neste momento e ser instrumento dessa comenda.
bancada militar, parabéns pelo trabalho. Do lado de um grande comandante, tem uma grande mulher, né, e grandes liderados, com disciplina, com amor, com dedicação. Quero aqui agradecer a presença, Coronel Paulo Della Justina, representando o prefeito Antônio Arcanjo Duarte. Quero aqui cumprimentar e agradecer a presença nosso colega vereador, hoje secretário de Desenvolvimento Regional, João Alberto Duarte, major da Polícia Militar, Fábio Ramos, neste ato representando o comandante, tenente-coronel Zinder Guedes Cardoso, da 2ª Polícia Militar, também tenente-coronel João Valério Borges, comandante do 5º Batalhão de Bombeiros Militar. Nos honra a presença de cada um, bem como cumprimentar o oficial da PM, Maicon, representando aqui o 6º Batalhão de Polícia Militar, nossa aviação, seja bem-vindo. Agradecer aos vereadores que, de forma unânime, aprovaram e os 19 vereadores assinaram o decreto legislativo, mostrando a grandeza do seu comando nessa instituição tão importante que é o Exército Brasileiro, que nos representa, que faz do nosso povo ter orgulho de ser brasileiro. E eu tive a oportunidade de participar de alguns atos solenes, e qual é a magnitude da organização, da disciplina, e quando há ordem, há o progresso. Eu tenho isso muito claro como cerne. Então, dessa maneira, eu fico muito honrado da presença de cada um, de cada uma que fez dessa sessão solene tão especial e tão grande. Dessa forma, convido a todos para em pé acompanharem a execução da primeira e terceira estrofe do hino de Lages. A presidência convida a todos os militares, a família, os amigos, os vereadores, para que possamos, após o término dessa sessão, tirarmos uma foto para registrar esse momento tão importante.
Então, a presidência agradece a presença de todos e convoca os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, às 18 horas, dando por encerrados os trabalhos. Muito obrigado e um bom descanso quando chegar em casa.